já está no Pan-Americano Rio 2007. Credibilidade em jornalismo e tradição em coberturas esportivas fazem da Band o lugar certo para você que quer acompanhar a preparação dos atletas. A conquista do ouro, descobrindo a América. A força do nosso esporte em uma série de reportagens exclusivas. Treinamentos, revelações, o clima na cidade maravilhosa. Tudo o que você quer saber em nossa programação diária. Em outubro, Mundial de Ginástica Artística. Em novembro, a Copa do Mundo de Ginástica Rítmica e de Trampolim. E em dezembro, a grande final da Copa do Mundo de Ginástica Artística. Com Daiane dos Santos, Daniele Hipólito e Diego Hipólito. A Band faz contagem regressiva. Uma maratona para contagiar a torcida. Um show de cobertura. A Band de braços abertos para o Rio 2007. É melhor ser alegre que ser triste. Alegria, a melhor coisa que existe. É assim como a luz no coração. Revista Planet Sexy faz 10 anos e traz a maior promoção de revista mais DVD como você nunca viu. Só R$ 9,90 cada. Planet Sexy 10 anos. A revista digital mais vendida do Brasil. São 100 títulos diversos de revista mais DVD por apenas R$ 9,90 cada. Planet Sexy 10 anos. A revista digital mais vendida do Brasil. Já nas bancas. Tudo começou em 91, com o Dr. Bonzinho, que cuidava de crianças com câncer. Ele juntou mais um monte de voluntários e construiu uma casinha chamada Graap. Daí essa casinha cresceu e virou um hospitalzão, com quimioteca, brinquedoteca, e onde até eu conheci a Teca, minha namorada. Com a ajuda de muita gente, o Graap está fazendo 15 anos, e graças a ele, semana passada eu fiz 17. Apoio à Banque. Quer ficar por dentro de tudo o que acontece na Band? Então ligue para o Alô Band 031-31-88-03-90-90. Você vai interagir com os apresentadores, com os convidados, conhecer pessoas no ponto de encontro, concorrer a prêmios, dar sua opinião nas votações e enquetes e participar de jogos interativos. Você paga apenas o valor de uma ligação de celular para Belo Horizonte 031-31-88-03-90-90. Alô Band, o seu canal direto com a programação da Band. Conseguiu imaginar o desfecho dessas jogadas? Sintonize a Rádio Bandeirantes AM 890. Cada jornada, uma aventura. A cobertura completa dos clubes de Santa Catarina nas séries A e B do Brasileirão. Rádio Bandeirantes AM 890. A rádio que briga por você. A editora Rocha está lançando Segredos da Bruxa, um livro da bruxa Jussara Topolsky. É um livro para ser o seu companheiro. Você abrindo em qualquer página, você sempre vai encontrar uma dica, uma simpatia, um ritual, uma resposta para tornar o seu dia a dia mais feliz. Você encontra Segredos da Bruxa nas livrarias catarinense e nas lojas Toque Mágico. Apoio Central Barriga Verde de Comunicações. O Cidadão do Bem vai estar na sua cidade das 10 da manhã às 5 da tarde, oferecendo gratuitamente serviços na área da saúde, social e educação. Participe! Confira os documentos necessários para fazer segunda via de certidões, carteira de identidade e carteira de trabalho para maiores de 16 anos. Abrir sua conta popular e ganhar o seu CPF. E mais, corte de cabelo, cadastramento e negociações especiais de débitos com a Celesc e a Casan. Programas na área da saúde e social. Teremos encaminhamento para o casamento civil. Basta se inscrever no telefone 3201-1519. A ligação é de custo local. Ah, as crianças vão se divertir com as brincadeiras e muito mais. De
Dia 19 de agosto, das 10 da manhã às 5 da tarde, na Escola Básica João Frazeto, no bairro Santa Luzia. Cidadão do Bem. Realização Sesc, Celesc, Arpen SC e TVBV. Apoio Brandili, Vompar, Unesc, Giassi Supermercados, ONG Vida Limpa, Cical, Ferrovia Tereza Cristina, Queres e Prefeitura Municipal de Criciúma. Oferecimento Casan e Daidlin.